peixes mais gordos, tá? Aqui a gente está com aproximadamente 2,5 toneladas final de peixe, chegando a 3 toneladas de peixe, porque é o primeiro ciclo, é o que eu expliquei, começar devagar. Então, aqui, esses peixes foram os peixes que sofreram com um pouco de doença. Então a gente fez o tratamento com sal, tudo direitinho. O grande benefício de você trabalhar, benefício de vocês trabalharem com a aquaponia, tá? Os nossos projetos de aquaponia, lembrando que a nossa equipe é especialista nisso, os nossos projetos são todos dimensionados da nossa forma, que os nossos engenheiros, o tecnista, então não é qualquer projetinho que você olha aí no YouTube que funciona, tá? Os nossos projetos de aquaponia, eles ajudam muito na absorção de nitrito e nitrato da água, tá? Então, o nosso tanque, ele é um tanque de PAD, todo bonito, a gente manda ele para o nosso sistema de filtragem, onde a gente faz a eliminação da amônia. Então esse projeto, com todas as lotações dos tanques, ele está dando amônia 0,5, 0,25, então uma amônia muito baixa, uma amônia aí é excelente, até tanque escavado não consegue chegar nesse nível de amônia. Então o nosso, só que qual que é o problema? O nosso filtro, ele transforma a amônia muito rápido, então a amônia vai lá para baixo, transforma tudo isso em nitrito. E a aquaponia, ela absorve todo esse nitrito, tá? O nitrito aqui do projeto está ficando em torno de 0,3, 0,4. Isso que a gente não está com a lotação máxima da aquaponia. Hoje a gente está com 1/4 do potencial da aquaponia, tá? Você acaba aproveitando a aquaponia, né? O alface, para absorver os nutrientes da excreção e do resto de ração, peixe morto. Ou seja, você acaba transformando fezes, que você estaria perdendo em rentabilidade, e 30% da ração, o peixe ele acaba defecando. Então você transforma esses 30% de desperdício em rentabilidade. A gente vai lá para a parte de aquaponia, para vocês verem o alface, verem o desempenho do peixe. E uma coisa, todo mundo pede, Rafael, filma seu filtro, mostra como que ele é por dentro e tal. Eu não faço isso, porque muito concorrente nosso segue a gente no YouTube. Até a gente estava tendo um probleminha esses dias, deles usarem nossos vídeos para falar que é dele. Vocês viram eles comentando, não comentaram, olha, eu também faço, sei lá o quê. Então eu não ponho os vídeos dele por dentro, porque hoje nós somos os únicos fabricantes de filtro para a piscicultura do Brasil. Então eu não quero que ninguém copie eles, tá? Então a gente vai lá para baixo mostrar a parte dos alfaces.